Prezados telespectadores da TV Concórdia, sejam todos muito bem-vindos ao nosso programa Memórias. O ano de 2012 será um ano muito especial para a nossa região. Estaremos por aqui comemorando o centenário da Guerra do Contestado. A Guerra do Contestado foi um conflito armado que ocorreu nesta região, entre outubro de 1912 e agosto de 1916. Ganhou o nome de Guerra do Contestado, pois os conflitos ocorreram numa área de disputa territorial entre os municípios de Santa Catarina e do Paraná. Porém, a Guerra do Contestado foi um conflito diferente. Não se tratava de um exército lutando contra outro exército. Por aqui, 20 mil camponeses enfrentaram as forças militares dos poderes federal e estadual. Homens humildes que, ao sentirem-se despojados das suas terras, transformaram-se em verdadeiros soldados enfrentando o exército brasileiro. Por muito tempo, pouco se falou da Guerra do Contestado. Historiadores dizem que este silêncio foi intencional, pois o contestado pode ser um exemplo claro do que faz um povo organizado em luta pelos seus direitos. O Oeste Catarinense, até o início do século XX, era considerado uma terra de ninguém. Posseiros se estabeleciam nessas terras e iam ali construindo a sua vida. Para muitos, não haviam documentos que lhes garantisse a legalidade da posse das suas terras. Tudo muda quando o capital internacional, madeireiras e grandes latifundiários voltam seus interesses para a região e deparam-se com os chamados caboclos que estavam estabelecidos ali. E assim se inicia um conflito. Um conjunto de elementos e personagens fazem deste conflito um acontecimento único que precisa ser conhecido por todos. A construção de uma estrada de ferro ligando São Paulo ao Rio Grande do Sul, a transferência de colonos do Rio Grande do Sul para o Oeste Catarinense, caboclos, jagunços, coronéis, messiânicos, beatos, curandeiros, os monges João Maria, José Maria, as figuras lendárias de Maria Rosa e Chica Pelega, o uso do fuzil e do canhão da metralhadora e pela primeira vez na história do Brasil, na América Latina, foram utilizados aviões com fins militares. Estes e muitos outros elementos originaram um enredo digno de uma produção cinematográfica. No Irani, um dos palcos principais deste conflito, reside o senhor Vicente Teles, uma figura lendária, um folclorista, historiador, conhecido como o cancioneiro do contestado. Seu conhecimento não segue os rigores da cientificidade acadêmica, mas mantém a verdade dos fatos, a história viva que resgata particularidades do cotidiano da guerra e da vida do sertanejo. O programa Memórias inicia hoje uma série sobre o contestado. Vamos agora para um intervalo comercial. Agradecendo aos nossos apoiadores, a Prefeitura Municipal de Concórdia, o Banco Sicoob Credialc e a Divine Boutique. Meu pai nasceu no Irani. Nessa terra, nesse lugar, aqui o que se planta dá. Isso é motivo pra se orgulhar. Nosso berço, nosso chão, um pedaço da nossa nação, que produz, que faz crescer, que não se cansa de avançar. Essa terra tem um povo que tem garra e tem amor, tem orgulho, tem paixão por essa terra. Guerra de valor. Nosso chão, concórdia, tá no nosso coração. Concórdia, nossa terra, nosso chão. Concórdia, tá no nosso coração. Concórdia,
uma grande cidade. Cartões Sicoob Card, a maneira mais fácil e prática de pagar suas compras. Com os cartões Sicoob Card, seu dia a dia ganha mais praticidade, tranquilidade e segurança. Você conta com uma solução prática e cômoda todas as vezes que precisar fazer suas compras do mês ou pagar aquela despesa, pois encontra à sua disposição inúmeros estabelecimentos comerciais credenciados no Brasil e no exterior. Tenha sempre à mão seu Sicoob Card, a melhor opção para ir às compras. Iniciamos o nosso programa com depoimento da prefeita Adelaide Salvador e do secretário de Educação, Kleinor Zampieri, que vão falar um pouco sobre o significado da pessoa do senhor Vicente Teles para eles enquanto cidadãos e para o município de Irani. Vicente Teles, nosso historiador de Irani. Conheço o Vicente Teles desde que ele veio para Irani. Para mim, ele é um pai, um irmão e um amigo. E como eu sempre digo, que o nosso contestado de Irani existe porque Vicente Teles existe. Então, nós respiramos política e o nosso querido amigo Vicente Teles respira contestado. E a gente agradece muito ao nosso amigo porque ele nunca deixou morrer o contestado. Podem ter diminuído os comentários, mas não da parte dele, da parte da população. Mas o Vicente Teles sempre manteve viva a história do contestado. Tá, Vicente Teles para a gente é uma pessoa muito especial, um amigo que a gente tem muita consideração pelo trabalho, pela persistência, pelo trabalho que ele desenvolve no contestado. A gente pode considerar o Vicente Teles como o homem do contestado, incansável nas suas lutas, né, de resgate de toda a história. Então, Vicente Teles, além de ser um grande amigo, é um grande batalhador, um grande historiador, que nós sabemos da importância que ele tem para o contestado, principalmente pela maneira com que ele trabalha as questões do contestado, que ele mantém viva a história do contestado. Então, o trabalho dele é inigualável no nosso estado e, sem dúvida nenhuma, ele ajuda e faz com que seja cada vez mais elevado o nome do município de Irani. Então, a gente tem o Vicente Teles como um grande historiador, como uma grande personalidade, como o homem do contestado, como ele já foi condecorado com esta medalha. Temos a honra de estar agora na residência do senhor Vicente Teles, que carinhosamente nos recebe nesta manhã. Com ele, nós vamos conhecer, aprender e descobrir fatos inusitados, interessantes e relevantes para a compreensão da guerra do contestado. Mas nós queremos, primeiramente, então, dar as boas-vindas ao seu Vicente Teles. Quero dizer que é um prazer para toda a equipe da TV Concórdia receber o senhor na nossa programação. Muito obrigado, a recíproca é verdadeira. Muito bem. Nesse primeiro programa, seu Vicente, nós queremos que o povo concordiense e de todos os lugares que tenham acesso à nossa informação, porque embora nós sejamos uma TV local, nós temos toda a nossa programação, é uma TV disponível no computador. Então as pessoas nos assistem de lugares muito distantes. Então, o que nós queremos neste primeiro programa é que as pessoas, que nós todos tenhamos a oportunidade de conhecê-lo um pouco mais. Quem é o seu Vicente Teles? A sua história, que é uma história extremamente ligada ao contestado, mas o senhor tem a sua individualidade. Né? O senhor tem a sua própria história de vida, que foi construída paralelo a essa busca incansável por resgatar esta história do contestado. Então, num primeiro momento, eu gostaria que o senhor se apresentasse. Quem é o seu Vicente Teles? Pois não. Eu sou Vicente Teles. Ah, muito bem. Eu diria que, para falar a respeito desse assunto, eu às vezes não gosto de mexer muito desses ingredientes, porque me emociona. Eu, por exemplo, não sabia as razões porque eu fui fecundado aqui no Irani e nasci no Paraná e depois voltei para cá com 5 anos de idade. Aqui eu permaneci até a idade de ir para o exército, porque na época eu era para ir para o seminário, mas como opção, nós tínhamos duas opções, exército ou seminário. Seminário era privilégio de talento, né? E eu, como descendente de caboclo, fui excluído dessa possibilidade. Mas o exército me abriu as portas, enfim,
Eu lá passei 25 anos na escola do civismo, porque o exército é fundamental à disciplina e à honestidade. Sem isso, não pode ser militar. Saí parcialmente remunerado, com 2/3 do salário de segundo sargento, e voltando para cá, eu fui descobrir, depois de 25 anos lá no exército, que existiu aqui uma guerra, porque era proibido falar. Mas por que que era proibido falar? Era proibido falar porque quando se tocava nesse assunto, eu tive um avô que foi do lado dos coronéis e outro avô que era jagunço, né? Esse é meu ídolo. Então, eu fui descobrir por que, afinal, que eu não sabia dessa história. E os dados, as informações, aqui se construía esse asfalto em 79. Eu conversando com pessoas, eles me disseram, a guerra não terminou aqui, aqui começou a guerra. Aí comecei a pesquisar e fui saber que os meus ancestrais estavam todos envolvidos nessa guerra. Por exemplo, o José Fabrício das Neves era primo-irmão do meu pai, logo meu tio-avô. Era enterrado como bandido, agora ressuscitando como herói na obra de Celso Martins. E, enfim, que o meu avô paterno, ele abrigava na Operação Limpeza, que isso foi o pior da guerra, foi depois da guerra, quando as forças federais saíram daqui e voltaram para cá, isto é, e ficou a cargo dos governos a responsabilidade de limpar. Ele chamava de bandido, jagunço, enfim, tudo que era nome pejorativo, eles davam ao sertanejo, aqueles nativos que, pela efetiva presença física na região, legaram o Brasil a essa terra. E como se isso não bastasse, deram o sangue para ver os megalatifúndios divididos em favor de você, de todo o imigrante que trouxe para nós o progresso. Então, quer dizer, tudo isso contribuiu para crescer em mim essa paixão de querer mostrar a verdade. E eu começo a verdade da história pesquisando, não pelo que se fala nos livros, pelo que se diz, muita coisa que eles não registram, mas não dão ênfase. E fomos descobrir que o fundamento, a causa da guerra do contestado, começando pelos antecedentes, pelas causas determinantes, pelas dimensões da guerra, pelos efeitos felizes e sinistros, o que o contestado deixou de ser pela ausência de resgate, o que ele é hoje, o que ele poderá ser ainda, se nós, como vocês estão dando esse belo exemplo de divulgação e de trabalho vivo, porque divulgar é uma coisa e conscientizar é outra coisa. Então, o que ele deixou de ser, o que ele poderá ser, principalmente aqui no Irani, como um ímã de atração turística que, sem prejuízo do espírito cívico, moral e ético da história, que nós defendemos esse lado, sem esse prejuízo, ele poderá ser uma grande fonte de renda para a gente, para resgatar, inclusive, a miséria que restou para aqueles caboclos que deram o sangue pela terra. Exatamente. Muito bem. Seu Vicente Teles, um apaixonado pelo contestado. Eu sou um pouco a voz do sangue, né? É verdade. A pergunta estava preparada, mas o senhor já respondeu, né? Porque a gente, pesquisando um pouco sobre as suas origens, a gente percebe isso, né? Tem uma mistura aí. Quer dizer, tem o lado caboclo, né? Mas teve também na sua cultura o lado militar, né? Sim. Descendente de coronel e descendente de caboclo ao mesmo tempo, sim, né? Sim, claro. O senhor, obviamente, e já expressa nas suas primeiras palavras, que a sua luta, a sua defesa, o seu resgate é por mostrar o valor deste sertanejo. Perfeito. Né? Deste homem que lutou, né? E que foi, assim, de uma forma pejorativa, muito humilhado por muito tempo pela própria historiografia, não é verdade? E para chegar a esse ponto, nós teríamos que estar lá nas raízes da história. Porque a história é contada de uma forma que foge das causas que determinaram a guerra. Guerra fratricida entre irmãos. Por exemplo, a Argentina, no litígio internacional, quando teve como árbitro o presidente americano, a Argentina já preparava um carnaval de tangos nos Estados Unidos, quando Rio Branco, invocando tudo isso que eu falei, defendeu e ganhou a questão em favor do Brasil. A Argentina perdeu e ficou em paz. Ora, como é que se explica isso? O Brasil ganhou e fez uma guerra. Pode-se entender isso? Então, tem as raízes. Toda a guerra do contestado tem sua raiz na corrupção, que hoje é o clamor nacional contra isso.
contra essa mancha negra da história nossa, né? Essa incursão perniciosa da corrupção dentro da sociedade. Eu acho que o contestado tem, no ventre da sua história, elementos, subsídios de civismo, de demônios de coragem, bravura, pertinácia, que foram os caboclos que lutaram miseravelmente, com fome, e lutaram contra os poderes da nação que usou, enfim, com um terço dos gastos de uma guerra para matar irmãos, poderia ter sido, é pesquisa de um juiz aposentado, poderia ter construído escolas e justiça social em toda a região e ainda alavancado o progresso da incipiente república. Sim. Como é que se explica isso? Então, isso é coisa, uma guerra, não é para ser decorado. Não é para ser decorado. Você fez uma bela explanação aí, mas isso é informação. Eu trabalho com a formação cívica, moral e ética, tirado da história, do exemplo dos grandes heróis da história. Então, eu entendo que nós estamos perdendo tempo com essa injeção de linguiça, de encher a cabeça de aluno com data, com nome de coronel, de acidente geográfico, de coisa, e não fala dos verdadeiros heróis de Santa Catarina, que é o que nós invocamos. Esses exemplos é que precisam ser dados, e o Brasil é carente disso. Exatamente, que é onde o aluno, as novas gerações, podem se identificar, né? Porque eles não vão se identificar com aquela figura única que parece que fez a história sozinha, são figuras únicas, né? A historiografia oficial, ela trabalha muito com isso, com personagens únicos, como se eles sozinhos e por si só construíssem contextos históricos, né? E esquece toda a população envolvida, que é onde a pessoa pode se identificar, né? E ter uma perspectiva de projeção também de futuro, de valores, né? Deixa eu ver um exemplo que eu sempre cito, desculpa eu te interromper, mas eu sempre cito para as escolas que vêm aqui, nós temos aí verdadeiros momentos de exaltação cívica com esses alunos e professores, principalmente gaúcha, você é gaúcha, né? Então nós temos de Chapecó umas pessoas fantásticas, aquela vibração, porque a Guerra dos Farrapos foi mais extensa, aqui foi menos extensa, mas foi mais intensa. Exato. E o que foi isso aí, tudo extraído do ventre da história, esses exemplos. Eu cito, por exemplo, a história não é para decorar, vocês têm que raciocinar. Dou um exemplo, numa época que tinha tanta terra devoluta e tão pouca gente, gastou-se fortunas para matar quem não devia. Esvaziar o que precisava ser preenchido. Hoje tem mais gente e menos terra, se faz reassentamento. Por que na época não se previu, não se fez isso? O ser humano nada valia. Valia a ganância, o egoísmo, aquele desespero da posse de estrangeiros que vieram para cá e eles estavam certos porque eles tinham suas empresas, tinham que enriquecer, como se faz ainda hoje. Agora, o canalha foi o governo brasileiro que consentiu tudo isso. Quando Percival Farquhar foi ao governo, ao Marechal Hermes, dizer que estava pronta a estrada, que ele precisava receber, ele ouviu um insulto. Você já recebeu por antecipação 15 quilômetros de cada lado, cheio de madeira para ir para ser colonizado? Diz, mas está cheio de bandidos, cheio de fanáticos, cheio disso. Diz, monta você o exército, porque eu não tenho exército para expulsar esses caboclos. Foi aí que surgiu, então, o chamado Corpo de Segurança da Lambert. Corpo de Segurança da Lambert, 200 homens armados, sob o comando de um tirano, o capitão Palhares, egresso da Polícia do Paraná, um bandido, que comandou a expulsão daquela gente que não saía, matava. Então, isso é que tem que ser mostrado. Uhum. É isso. Uhum. Pois é, o senhor tocou num ponto interessante que chama a atenção da gente. Por exemplo, estas terras, elas foram desocupadas para serem novamente ocupadas, porque as pessoas eram necessárias, né? Mas foi feita uma limpeza de um tipo de pessoa. Isso foi intencional? No seu entendimento, isso já vinha dentro de uma programação? Tipo, o capital internacional entendia que o desenvolvimento dessas terras, desse local, teria que ser dado pelo imigrante italiano e alemão, que é o que veio depois. Eu tenho, da minha família, pessoas que vieram para cá,
E o relato é assim, que havia uma campanha lá no Rio Grande do Sul, as pessoas eram convidadas a vir para cá, né? Quase semelhante ao que aconteceu com quem veio da Europa, de Portugal para cá, que o Brasil era o, né, o local mais maravilhoso do mundo, onde as pessoas iam construir uma vida digna, decente. Uma coisa semelhante se fez em relação à vinda de colonos do Rio Grande do Sul para cá. Oferecia-se terra lá, promessas de desenvolvimento. Mas para que trouxesse esse colono, primeiro foi feita uma limpeza aqui, né? Então, era assim, era o preconceito, o simples preconceito contra esse povo humilde, simples, era o quê? Uma cultura de que este povo não era trabalhador, que era preciso trazer o outro, o imigrante, que ele iria promover o desenvolvimento. Como é que o senhor vê isso? Bom, precisamos entender o seguinte, que havia uma cláusula no contrato com o Percival Farco, lá com a empresa americana, que não poderia ser colonizado aqueles 15 quilômetros paralelos ao eixo ferroviário com gente brasileira, tinha que ser com imigrantes. Ah, sim. Do ponto de vista do progresso, o raciocínio brasileiro estava correto. Agora, e onde houve o reassentamento daquela gente que morava às margens do Rio do Peixe, onde as terras são mais férteis, e em vez de reassentar, preferiram matar, né? Quer dizer, eliminar os brasileiros para dar lugar aos estrangeiros. Haja visto o exemplo do combate do Rio das Antas, que o Chico Alonso foi lá, sob o comando do Adeodato, e morreu nesse combate, para expulsar de lá os poloneses que estavam ali, que era a terra dos ancestrais do Chico Alonso. Mas já estavam ali agora, vítima também, os imigrantes, vítima também da guerra. E por aí aconteceu outros fenômenos, que eu não gosto de lembrar disso, estou dizendo as causas. Sim. As causas primeiras, a corrupção que houve. Por exemplo, os 15 quilômetros, quando chegava no limite dos 15 quilômetros, expulsava os caboclos daqui, chegava lá. Para onde ia essa gente? Ah, ali já tem dono. Os apaniguados do governo já tinham requerido, porque a terra deixou de ser o valor de uso para ser valor econômico. Então, eles requereram tudo, se apossaram daquilo, com a conivência do governo. E o que é pior, há exemplos que nós citamos sempre, para apenas citar um, Matos Costa, um capitão que despiu-se da farda, capitão do exército, quando comandava sua unidade militar em Timbó, em Timbózinho, para proteger o patrimônio americano. Fez amizade com os caboclos, que descobri por que, que ele tinha que matar aquela gente tão generosa, tão boa, tão pura, não, de mente, de alma, de coração. Foi conviver com eles e descobre as barbaridades que se fazia. Por exemplo, os coronéis vendiam as terras que eles já tinham requerido aos caboclos. Quando estava perto de remir, ele chamava o exército para expulsar. Matos Costa afirma isso na sua sindicância. Depois descobre lá a derrama de dinheiro falso, feita pelo coronel Fabrício Vieira, do Paraná, e ele também inclui aquilo na sua sindicância e descobre que o coronel era dono de uma máquina de fabricar dinheiro, levou o ministro da guerra, quando voltou de lá estava preparado o esquema da tocaia para tirar a vida dele. Que loucura. Então, veja bem, eu sempre falo isso aos alunos. Quem de vocês quer ser o Matos Costa? Denunciar a corrupção, botar a vida em risco. Todo mundo quer ser. Porque é esse sentimento de brasilidade, de dizer a verdade, de combater o errado. Matos Costa foi esse exemplo. Nós vamos agora para um rápido intervalo comercial e já voltamos. Cartões Sicoobcard, a maneira mais fácil e prática de pagar suas compras. Com os cartões Sicoobcard, seu dia a dia ganha mais praticidade, tranquilidade e segurança. Você conta com uma solução prática e cômoda todas as vezes que precisar fazer suas compras do mês ou pagar aquela despesa, pois encontra à sua disposição inúmeros estabelecimentos comerciais credenciados no Brasil e no exterior. Tenha sempre à mão seu Sicoobcard, a melhor opção para ir às compras. Nessa terra, nesse lugar, aqui o que se planta dá, isso é motivo para se orgulhar. Nosso berço, nosso chão, um pedaço da nossa nação, que produz, que faz crescer, que não se cansa de avançar. Essa terra tem um povo que tem garra e tem amor, tem orgulho, tem paixão por essa terra. Terra de valor, concórdia, nossa terra, nosso chão, nosso chão. Concórdia.
chão. Concórdia tá no nosso coração. Concórdia, uma grande cidade. Seu Vicente Teles. É conversa para muitos dias, é muito interessante. Mas eu queria saber um pouquinho mais, nós vamos continuar falando sobre a Guerra do Contestado, aprendendo, né? Eu não sabia que tinha essa cláusula no contrato, que dizia que tinha que ser, a terra tinha que ser negociada por imigrante. Olha aí, né? Justifica o extermínio em parte, né? Sobre ainda o Vicente Teles, né? O senhor, então, foi nascido aqui no Irani, isso, depois transferiu-se para o Paraná e retornou para cá. Os seus pais são originários aqui, viveram, então, todo esse contexto, né, da guerra e tudo. O que, que o senhor tem como lembrança, seu Vicente, do Vicente menino? Que lembranças que o senhor tem? Como era a sua vida? Como foi a sua infância aqui no Irani? Eu tenho lembrança, assim, muito amarga, né? Porque a gente vivia aqui um período em que é meio assim, humorístico até. Naquela época, eu quando tirei daqui as minhas irmãs para levar para o Rio de Janeiro, quando militar lá, fiz um curso de música, botei uma academia de acordeon, Marechal Lemes lá, bairro. Concórdia conhece bem os ancestrais de Concórdia, os mais antigos, né? Elas moravam lá, estudavam lá, com grande sacrifício da minha família, mas foram para lá para estudar. Foram para o Rio. Mas eu me lembro, porque eu tive uma irmã que foi vítima de um casamento desse. Que aqui no Irani, naquela época, uma mulher, uma moça, para casar, tinha que. O príncipe, o candidato, tinha que ter três grandes atributos: beber, jogar e brigar. Meu senhor. Se houver algum interessado nesses padrões, ainda tem alguns por aqui. Mas na época, uma irmã minha casou. E por que beber e jogar? Beber para mostrar que era macho. Jogar para mostrar que tinha dinheiro para sustentar a mulher. E brigar para mostrar que dava segurança, porque a ausência da autoridade era total. O governo não existia aqui, como não existia lá em Itá, onde morava o Fabrício, onde ele trabalhou, enfim, construiu a sua história lá. Então, essas coisas marcam muito a gente. Tá? Quando eu fui para o Exército, eu fui com isso na cabeça. Como é que eu vou fazer para tirar minha família daquele lugar? E eram 7 irmãs e 2 irmãos, e 3 irmãos. Tá? Então, foi daí que surgiu. Hoje eu tenho uma irmã que saiu daqui, eu te dei a revista que trouxe a matéria. Ela foi bailarina em 8 países na Europa, nunca quis vir para o Brasil. E morreu agora, né, há pouco tempo. Enfim, em decorrência dessa situação que eu achava, bom, se essa foi vítima de um casamento desse, o marido abandona ela com 3 filhas, deixando um estado de miséria. Eu me lembro ainda bem a família Furlaneto, que tinha um hospital lá, seu João, e hoje até operei a vista com o doutor Eduardo. Claro, né? É gloriosa herança da família e também hoje da dignidade da medicina, né? Tanto ele quanto o pai. Mas então, essa família conheceu bem, a minha irmã teve que ser. Eles socorreram a minha irmã, socorreram. E as 3 filhas, eles que socorreram. Então, essas 3 filhas hoje estão no Rio de Janeiro, em decorrência da desgraça que recaiu sobre a mãe delas. Então, elas hoje estão no Rio de Janeiro, uma é psicóloga, a outra é terapeuta, a outra é casada muito bem, tem uma grande empresa, o marido faleceu, mas ela ficou bem encaminhada. Enfim, a polaca, que é conhecida ali em Lindóia, naquela região, depois ela foi trabalhar lá. Então, isso tudo contribuiu para a minha indignação, para a minha revolta. Né? Depois fui saber também que o meu avô, por que ele abandonou as fazendas dele aqui? Ali onde tem aquele hotel, fazenda, aquilo tudo era dele, desde perto da celulose até lá perto de Lindóia. Ele requereu, era apaniguado do governo, foi fácil conseguir. Consegui, mas conseguiu aquilo, mas como é que ele ia administrar tantas extensões de terra? Não tinha essa visão. Né? E de tudo que tinha, só restou que nada prestava, na época, esse lugar que nós estamos aqui. Que hoje é a glória nossa, da nossa família, porque tem uma cachoeira aqui com 50 metros de altura, tem um paredão de pedra que ninguém queria porque não dava para tirar madeira de lá, e não dava para plantar porque é uma queda muito forte, enfim.
Você vê, eu acho que o meu avô coronel, eu peço perdão sempre a ele, que eu sempre combati ele, mas ele contribuiu para que eu pudesse estar aqui agora. Agora com essa visão e sendo esta pessoa que o senhor se transformou, né? Entendeu? Porque foi na crítica dele, talvez, né, que o senhor... Porque ele saiu daqui por uma razão. Então, os dois saíram daqui. O Jagunço, porque era procurado para ser executado, sumariamente. O Jagunço. Ele era um grande líder e corajoso. Participou da guerra. Participou. Há um caso curioso no inquérito, com 518 páginas do combate do Irani, que vieram para cá, ouviram todo o povo daqui, em que ele... O coronel Sarmento, na época, Anse Pessada, ele furou o olho no combate. Hoje, o coronel Sarmento é patrono da Polícia do Paraná. Patrono. Ele era Anse Pessada e eles saíram, meu avô, com 20 jagunços, procurando soldados que estavam por ali escondidos, quem sabe ameaçando, e encontraram o Anse Pessada, Sarmento, e um caboclo diz: você joga esse mosquetão que você vai morrer. E ameaçaram as armas. Ele juntou posição do sentido e disse: pode atirar, que minha arma e minha farda eu honro. Meu avô saltou na frente e disse: não atire, não atire. Homem como esse não se mata. Olha só. E se emociona, seu Vicente Teles, que bacana. É que é coisa vivida no coração, né? O senhor vive tudo isso. Muito bem. Então, um menino que presenciou situações difíceis e que construiu um sonho de tirar a família desse contexto. É isso, né? Que o senhor... Verdade. E aí lutou por isso e o exército foi para o senhor uma alternativa, uma saída. Foi o que lhe deu condições. E o senhor dizia antes que o senhor permaneceu durante 25 anos no exército. Sim, perfeito. Participou de algum tipo de combate, de alguma coisa? Não, eu sempre fui privilegiado no exército. Tocava gaita, era amigo de todo mundo, trabalhava em burocracia, fui para gabinetes e coisa, servi no Ministério da Guerra, até houve um incidente muito grande comigo uma vez, e um filho do general Costa e Silva testemunhou a minha inocência e me levou ao pai dele, que era ministro da Guerra, para dizer ele precisa ter uma recompensa pela injustiça que fizeram com ele. Aí eu tive o direito de escolher o lugar que queria servir o exército. Quer dizer, transferido de lá. Eu vim para Curitiba, para o hospital militar de lá. Dali eu fui para a Bahia, né? Do colégio militar de lá, terminei meus dias lá. Mas sempre em situações privilegiadas, né? O exército, para mim, foi a grande escola do civismo, a grande escola da bravura dos homens, né? De bem, né? Porque no exército, é como eu disse, se não tiver disciplina nem honestidade, não serve para continuar para fazer carreira no exército. Né? E você escolhe lá o princípio do civismo. Né? Morrer pela pátria, o cara jura isso. Né? E esse sentimento eu liguei com a história do contestado. Do contestado, né? Entendo. Uhum, e um detalhe que eu gostaria de dizer, o meu avô paterno, ele tinha essa fazenda aqui no antigo Cocho Velho, e ele abrigava a escolta policial que vinha para caçar, depois da guerra, os remanescentes e executar sumariamente na frente da família para que criasse aquele impacto emocional, aquele trauma, para que não abrissem a boca, para que o futuro não tomasse conhecimento das barbáries praticadas. Uhum. Ele abrigava a escolta militar na sua fazenda e mandava os peão para encaminhar a polícia para localizar os caboclos. Só que ele esquecia que os caboclos, os peão dele era amigo dos caboclos. Os caboclos, eu orientava os caboclos para ir para um lado e mandava a polícia para outro. Quando a polícia ia embora, os caboclos atacavam a fazenda, mataram uma vez um peão no pular de uma cerca, a lagoa da mula morta, meu pai estava junto, mataram a mula que meu pai estava nela, o tio Gerônimo levou 3 tiros no corpo, tinha bala até há pouco tempo lá em Coronel Vivida. Eles tiveram que fugir tudo para o Paraná em decorrência desse abrigo de polícia na fazenda. Então, isso tudo marcou, a propósito da sua pergunta inicial, marcou a nossa vida, pô. Por que fugir todo mundo? Ninguém dizia, era proibido falar, não se podia falar. Sob risco de ser executado, que a promessa era essa. Agora, isso, os historiadores não dão ênfase a isso. Não, eu não encontrei em lugar nenhum. Eles mencionam a Operação Limpeza. A Operação Limpeza consistia na prisão e execução sumária de veterano de guerra, testemunho ocular e seguidores dos monges. Aquela mesma gente que deu o Brasil nessa terra, 48 mil quilômetros quadrados. Executar. Era assim. Que loucura. Então, sim, a minha infância foi marcada por isso. A gente se emociona junto. Daqui a pouquinho nós estamos os dois aqui muito emocionados, porque é impressionante, né? Realmente a sua história.
Então, seu Vicente, o senhor daí ficou esses 25 anos lá no Exército, no Paraná. Depois, na sequência, que o senhor retorna aqui para o Rio. Eu estou querendo conhecer um pouco mais essa sua história tão linda. É. Né? O senhor retorna para cá, o senhor constituiu família aqui, quando retornou para cá? É, com o advento do asfalto, isso aqui valorizou. Eu fiz amizade com os engenheiros, com o dono da empresa, e ele me deu uma casa aqui, que não é esta, é uma outra, de madeira muito boa. E minha mãe... Eu era o único agora livre, aposentado, né? E minha mãe também aposentada. Tá? Ela estava no Rio com as minhas irmãs por lá. Mas ela tinha vontade de vir para cá. Ganhamos aquela casa e eu vim para cá. E a minha missão, curiosamente, foi exatamente cuidar dela. E depois que ela faleceu em 79, eu vim descobrir que eu tinha outra missão. Aquilo eu já passei a sentir aquele negócio e ela morreu feliz porque ficou sabendo que o pai dela, José Alves Perão, não era bandido, era um herói. Ah, que coisa, que marca que esse povo carregou, né? É, numa inversão total, quanto sofrimento, se sentindo assim humilhado, negando a própria origem. Que coisa traumática que deve ter sido, né, seu Vicente Teles? Ter que negar a sua origem por vergonha, por ter sido convencido de que era um bandido, de que era uma pessoa, quando era exatamente o contrário. Né? Olha, eles foram as vítimas de todo o processo. Olha, mas nós teríamos tanta coisa a falar que eu não teria condições emocionais para repetir. Sim. Mas se tu souber das barbáries que se fizeram, que a história não registra e que existem provas, por exemplo, no final da guerra as pessoas se apresentavam, as multidões se apresentavam, o tal de Pedro Ruivo em Canoinhas, levava para uma esquina lá no mato, debaixo de uma embuia, botou, tem a história dos 81 que ele botou em fila, ia dando gargalhada e cortando a goela dos caras assim. Ai. Foi assim, foi assim. Coisa. Às vezes a pessoa, mas você só fala em morte, fala em... Mas, meu filho, o que, que nós temos que despertar? A indignação contra o mal. Exatamente. A indignação contra o mal, para que haja solidariedade ao bem. A solidariedade nos conduz à fraternidade. E a fraternidade é que estabelece a coesão. Sem coesão não há pátria. É verdade. E as novas gerações, né, seu Vicente? As novas gerações precisam conhecer esses processos. Eu tenho um filho, ele está em Portugal, mas ele, essa semana ele foi tocar com a orquestra que ele trabalha, na Suíça. Ele me telefonou de lá. Mas a emoção dele de falar sobre a Suíça, uma coisa terrível, tremenda. Eu tive a irmã, essa minha irmã bailarina, morou lá na Suíça, né? Diz, a tia tinha razão. Diz, olha, ver isso aqui, eu me lembro do Irani, nós lembramos, só que a civilização é outra. É um padrão tão elevado, tão comovente, e você agora, pai, eu estou entendendo por que você luta, porque a história da Suíça aqui, você vê em cada coisa onde você anda. Então, nós precisamos valorizar as nossas raízes. Nossa identidade, né? É. Não podemos ser um povo sob sem identidade. Sob pena de morrer essa árvore. Exatamente. Seu Vicente, quantos filhos o senhor teve? O senhor veio de uma família de 10 irmãos, pelo que eu contei. Aham. 7 irmãs, 3 Aham. irmãos, né? É. E quantos filhos o senhor teve? Eu só tenho um. Ah, só um esse, que seu único mim filho. Que para mim vale por 10, né? Aham. Também tive 10. É minha glória, né? Aham. Eu... Como todo casamento, nessa época, eu cuido de uma coisa que é difícil uma mulher suportar a minha vida aqui, né? Porque eu me dedico a isso, de corpo e alma e por convicção. Eu acho que os meus últimos anos é para dar a minha contribuição para essa causa que me parece o mais importante, que está no meu caminho, né? Então, acontece isso, você tem que se separar, a mulher vai para um lado, você fica para outro, sem maiores traumas, mas o que eu não posso deixar é a minha meta. Esse rumo que nós seguimos. Né? Então, sou eu e meu filho. Eu aqui moro sozinho, mas bem servido de amigos que moram comigo aqui. Famílias, tem duas famílias que cuidam da casa para mim. Vêm para cá de manhã, cuidam e tal. Inclusive, a hospitalidade não foi maior porque você não aceitou o cafezinho, mas daqui a pouco deve ter um chimarrão. E nós vamos aceitar, com certeza. Seu Vicente Teles, nós vamos dividir esse programa em 3 etapas. A gente faz programas de meia hora para que as pessoas nos assistam numa semana e fiquem loucas para nos assistir na próxima. Ah, é? Sim. Bom, eu espero que não decepcione os seus espectadores, porque eu falo de uma coisa que eu gostaria de não falar. Mas já que isto é contribuição para a nossa história, é contribuição para... Você tem filho? Tenho. Para o teu filho, que amanhã vão estar no nosso lugar. Nós temos que dar para ele um Brasil melhor do que hoje, porque guerra fratricida, guerra entre irmãos, se ela não serve para edificar, para humanizar, ela não serve para mais nada.
Porque o que, que acontece? Não pode, a guerra não pode germinar numa consciência bem formada. E o que nós temos que fazer é dar consciência sobre o mal que uma guerra pode trazer. Uhum. E ninguém está livre dela. Ninguém está. É, exatamente. Conversávamos na vinda, Julinho e eu, sobre o contexto atual deste nosso mundo. Ninguém está livre. Por isso que a guerra do contestado, que os 21 anos de ditadura militar no Brasil são questões que têm que ser avivadas na memória das novas gerações. Nós temos que ter isso como um propósito, como um objetivo. E o senhor realmente tem dado essa contribuição, né? Acredito que todas as pessoas, né, que têm um mínimo de clareza, de conhecimento, já lhe são muito gratas, né, por o senhor existir e por ser esta pessoa que dá essa contribuição. Porque veja bem, então, eu vou te interromper mais uma vez, porque eu estava pensando agora, a tua dor é individual, a minha é minha pessoal, mas a dor coletiva é dessas ditaduras, é da corrupção, é dos males, da ganância, mostra que quanto mais come, menos se nutre, dizia o padre Antônio Vieira, e é verdade. Então, essa monstruosidade que quer abocanhar o mundo é que geram as guerras. E nós devemos, dentro da nossa área, do nosso universo, fazer o que é possível para evitar essas tragédias, essas catástrofes, essas desgraças que desabam sobre a humanidade. A nossa dor continua sendo individual, mas quando vem isso, a dor é coletiva. Muito bem. Nós vamos, por hora, encerrando o nosso programa Memórias desta semana, mas já dizendo que, pedindo, solicitando que as pessoas que têm o interesse fiquem atentas, porque nós vamos continuar aqui a nossa conversa com muito mais informação, muito mais conhecimento, tem muito mais coisa deste seu Vicente Teles, dessa pessoa encantadora, este cidadão brasileiro, iraniense, verdadeiramente, né, brasileiro, que nós queremos saber a famosa toca de jaguatirica, né, o acordeon, que fazem parte da sua vida, este jeito diferente, inusitado, que o senhor encontrou na canção, uma forma de contar a história, né? E este e outros assuntos farão parte do nosso programa Memórias da próxima semana. Agradecemos a todos pela audiência e, mais uma vez, agradeço aos nossos apoiadores, a Secobi Credialc, a Prefeitura Municipal de Concórdia e a Boutique Divine. Meu pai nasceu no Irani, a minha mãe no desterro. Eu cresci em São Joaquim, naquele topo de cerro. Ando cantando com as gralhas, lá no rincão dos pinheiros. Puxando mula de carga, repontando boi franqueiro. Abro o peito num rodeio, no lombo de uma porriado. Ressuscito meu avô, jagunço do contestado, de pico mãe fumaça, tenho a melena encardida. São Sebastião me protege nestas peleias da vida. Meu povo barriga verde, meu coração te pertence, eu tenho orgulho de ser catarinense, vou da serra ao rio.